Fala meus recrutas, beleza? Sejam bem-vindos ao canal, estou trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez, que surpresa, né? Que surpresa. Uma gameplay de SCPs. Que surpresa, meu pai! No caso, eu estarei fazendo aqui um vídeo de um SCP, que é aquele do 173, beleza? Alguém até chegou a sugerir aí nos comentários. Como não vai ter mais aqueles vídeos de reação lá do Skyhawks, que ele por enquanto terminou, é claro que tem outros canais que falam sobre SCPs, é claro, se vocês quiserem, deixem nos comentários. Mas até lá, eu estarei fazendo aqui a gameplay desse jogo, tá bom? Vamos ver como é que eu vou me sair, eu sinceramente não faço ideia de como é esse jogo, não sei qual é o objetivo do jogo, a não ser, é claro, sobreviver. Mas vamos ver como é que eu vou me sair nesse jogo aqui, beleza? Então já vai deixando o seu like bem esperto pra ajudar o negão, se inscreva no canal, ativa o sininho, se você é novo no canal, sejam bem-vindos. De jeito, já sabe, né? O SCP Espada Black Shark do negão tá ali, pra você beijar à vontade, continuar sentado diminuindo visualizações, e você já sabe o esquema, né? Não vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem! Então, sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa direto, para o nosso vídeo, quase que eu falo react, né, que eu tô acostumado, naquele mesmo esquema de sempre, beleza? É claro, depois da vinheta. Tá, vamos ver como é que eu vou me sair aqui. Carregando. Vamos aqui no New Game. Deixa eu botar o nome aqui. Vou botar a gente, tá? A gente. Só pra ficar de boa, né? Não sei o que, que é isso aqui. Bom, enfim, deixa eu ver aqui. Tem as classes, em Safe, Eclídio, aquele outro mais difícil, né, que é o Kitter. Vou ficar no safe mesmo, que é melhor. Tá, vamos lá. SCP-1025. Tá carregando aqui. Será que é só o SCP-173, cara, que aparece nesse? Bom, enfim, vai saber, né? Vamos descobrir agora nesse jogo. Ai, meu pai. Ai, ai, ai. Meu Deus. Oh, demora pra carregar, rapaz. 2 horas depois. Opa. Onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Eu tenho um negócio ali descendo uma barra ali com um olho. Deixa eu ver se vai ficar escuro de novo. Deixa eu ver se é isso mesmo. Parece que ele pisca, né? Então. Bom. Opa, o que, que é isso aqui? Tá. Tem que fazer o quê? Não tô conseguindo ler direito aqui. Tem que pressionar. Opa, piscou aqui. Tá. Que eu tava falando, rapaz? Até me perdi. Ah, tá. Bom, os teclados iniciais aqui pra poder ir pra frente. Pra voltar é o S. Aí, no caso, com o mouse aí eu, né, direciono o rosto dele, né? A visão, melhor dizendo. Tá. Opa, piscou de novo. Com Ctrl eu abaixo e com Ctrl eu levanto. É isso? É isso mesmo. Tá. E aí, vou sair daqui. Como é que eu faço pra abrir essa porta? Rapaz. Não, o legal aqui é que quando eu aperto o espaço, ele fica tudo escuro, né? Porque ele, tipo, né, fecha os olhos, né? Não sei, de repente deve chegar na parte do jogo aí quando eu vou chegar finalmente no SCP-173, onde eu vou ter que combinar com os caras, pelo que eu me lembro da história, né? Pra eu poder piscar os meus olhos, porque senão o maluco lá brabo das ideias vem pra cima de mim. Então, vamos lá. Cara, o que eu tenho que fazer aqui? Eu tô aí preso, né, literalmente, né? Opa, agora que... eu tinha esquecido disso. Apertei o tab aqui. Deixa eu ver esse arquivo. Como é que eu faço pra acessar? 2 vezes, né? Eu clico 2 vezes. Bom, não sei inglês, então isso daí pra mim nada é a mesma coisa. De repente esse é meu número de série, de prisioneiro. Opa. Eu acho que tá chegando a hora, hein? Os caras aí, ó. Eu não tô entendendo nada do que você tá falando, moço. Mas eu vou ir até você. Pô, tem outro doidão ali, rapaz, nem vi ele. Tá, é um corredor gigante. Todo branco, quase, né? Alguns detalhes pretos. Os caras fortemente armados.
Vamos seguir ele, né? Já que eu não sei pra onde eu tenho que ir, eu vou seguir o cara que tá na minha frente, que é bem provável que é isso que eu tenho que fazer mesmo, né? Então, bom, até aí tudo bem. Até o momento, né? Vamos ver se quando eu conseguir encontrar esse tal de... Encontrar não, né? For levado pra esse SCP, como é que vai ser? Como eu falei, eu não faço ideia do que eu tenho que fazer aqui nesse jogo, é claro, além da sobrevivência. Tem que sobreviver, claro, né? Mas... Vamos ver aqui. Opa, deixa eu dar uma olhadinha aqui pro lado. O que que tem aqui? Opa! Ih, galera! Tem um maluco, outro maluco lá, outro preso, indo na direção contrária. Bom, vamos andar. Dei mais uma piscadinha. O que que tem aqui embaixo? Um cara trabalhando no computador. É um mini escritóriozinho. Nada demais. Tá, vamos continuar seguindo o cara. Deixa eu apertar esse botão aqui pra ver o que acontece. Bom, vamos ver aqui. O que que tem na tela passando hoje? Bom, né? Cara, eu não sei o que tá escrito aí, mano. Não tenho nada. Eu só cliquei mesmo por clicar, entendeu? Mas basicamente tá falando sobre o SCP-173. Então, vamos lá. Deixa eu ver o que tá passando ali na TV Lisão. Não sei que local é aquele. De repente é o mesmo local que eu olhei naquela hora ali pra baixo. Tá, bom. Deixa eu seguir aqui. Não vem não, cara? Então tá, fica aí que eu vou. Não tem problema. Ih, rapaz. Ô, merda. Ok. Tá. Opa, os outros caras estão ali. Show de bola. Oh, finalmente. Finalmente encontramos o nosso SCP-173. Vamos ver como é que a gente negando vai sair aqui, né? Deixa eu ver aqui. Cara, o bicho feio, mano. Eu pensei que ele era um pouco maior, mas ele não é. Ele parece ser o mesmo tamanho do prisioneiro ali. Galera, se vocês ouvirem barulho de carro, né? É porque. Ai, meu Deus do céu. Ai, caraca. Vai, sai daí. Continua olhando pra ele. Vem pra trás, vem. Ué, mas eu tô. Eita merda, o que eu faço aqui, mano? Mano, cadê o bicho, cara? Cadê ele, mano? Ficou todo escuro. Por que que ele não me matou? Eu pisquei também na hora ali, ele podia ter me matado. Caraca, bom, deve ser o propósito do jogo, claro. Mano, esse bicho é sinistro, cara. Que isso, velho? Ele é rápido pra cacete, cara. Eu tô olhando. Ele não parece estar mais aqui, ou tá? Mano, uma piscada de olhos. Ele destruiu o lugar, mano. Que é isso? Que eu. Deixa eu dar uma olhada aqui. O que tá acontecendo? Ei. Será que essa é a parte de baixo ali onde eu tava olhando? Ih, caraca. Olha ele lá, ele tá lá, mano. Pô, lugar sacana também. Eita, já desapareceu. Tá, vamos. Eu acho que a situação toda aconteceu aí embaixo, né? Ah, tá, consegui abrir a porta. Vamos descer pra ver o que tá acontecendo aqui. Eu acho que aquela televisão tava mostrando essa sala aqui. Mano, que cagaço agora, hein? Onde eu vou? Tá, o que eu tenho que fazer aqui? Vamos aqui nesse. Não sei se tem alguma coisa aqui pra mim. Cara. Atenção. Tá, vamos ver. Tá, só foi um alarme, né? Eu não sei o que ele falou, mas eu imagino o que é. SCP é solta, cuidado, senão você morre. Alguma coisa assim. Então vamos lá, vamos seguir em frente aqui, né? Porta 1, porta 2. Vamos nessa daqui? Não, vou na outra que tá fechada, né? Clicou. Cara, eu não faço ideia de onde eu estou indo, tá? Eu só tô seguindo aqui. Cara, vou naquela dali também. Apertou. Vamos, corre. Ah, o shift corre, beleza. Já aprendi a correr. Vamos lá, eita, mano. Tudo escuro nessa merda, putz, cara.
Vamos ver. Deixa eu fechar aqui que é melhor, que você ia aparecer ali. Ih, rapaz, tem umas salas SCPs aqui. Olha só, parece que tem outros SCPs aqui. Obviamente eu não vou. Acho que nem dá, porque ali não tem nenhum botão, né? Parece ser de senha. Tá, deixa eu ver o que tem atrás dessa porta aqui. Vamos ver. Countation? Contenção? Acho que é Countation. Countation, acho que é assim que fala, enfim. Deixa eu ver o que tem atrás da porta da Countation. Deixa eu ver. Eu vou comer tudo. É melhor fechar, né? É melhor fechar. E sair correndo daí, né? Simples assim. Só, corre, tá? Corre. E fecha a porta. Né? Vamos lá. Fecha a porta, deixa aberto. Vamos fechar a porta que é melhor, né? Porque, né? Enfim. Não sei, vai que o bicho vem correndo atrás de mim. E isso daqui é onde. Cara, eu não faço. Mano, eu acho que ele quebrou a porta lá mesmo. Deixa eu fechar essa aqui também que é melhor, né? Isso daqui é um elevador. Vamos subir então. Vamos ver aonde esse elevador vai dar. Mano, eu não sei se eu tô no subsolo, se eu tô no térreo, se eu tô no último andar. Eu sei que eu tô subindo, entendeu? E alguma coisa me diz que não era pra ter subido agora. Mas tudo bem. Caraca, mano. E agora o que eu faço aqui? Putz, cara. Tá, né? Vamos bisbilhotar pra ver o que tem aqui. Uma fumaça preta, diabólica. Ah, não. Aquilo ali é só um cano rompido. Ai, caceta. O que que tem aqui, mano? Onde eu vou? Tem um cara gritando aqui na frente. Que... Ai, meu Deus do céu. Corre. Não. Caraca. Não, corre. Que... merda era essa? Mano. Então, né? Eu achava que eu ia me lidar só com SCP-173, mas não, né? Bom, galera, é isso. Eu vou ficar por aqui, tá? Eu vou tentar descobrir mais ou menos o que eu tenho que fazer nesse jogo para poder desenvolver melhor, mas... não esperem grandes coisas, tá? Não esperem grandes coisas. Eu vou ver o que eu faço aqui, porque o negócio é... bagulho é doido, velho. Como, rapaz? Que bicho era aquele? Que SCP era aquele, mano? Agora eu não sei qual que era aquele bicho lá, não. Mas, enfim, bom... Galera, muito obrigado a todos, aguardem mais vídeos do Negão. E se vocês quiserem mais desse vídeo, tá bom? Deixem nos comentários se vocês gostaram da gameplay do Agente Negão, tá? Obrigado a todos, até a próxima e valeu!